Boa tarde, galera. Hoje é dia 7 de fevereiro, 3h30 da tarde, dia chuvoso. Estamos aqui com uma Tornado 300, a moto é zero. A moto tem 1.197 rodadas. Já foi feito o esquema da trava aqui no rolamento do comando. E eu acabei de tirar a folga axial, folga lateral do balancino de válvula escape. Eu acho que é a primeira que está sendo feito isso, não da trava, mas sim dos balanceiros.